Essa área aqui a gente carpiu inteira durante a semana e o núcleo periférico colou aqui na ocupação Nova Primavera, que é uma ocupação bem organizada aí e organizada pelo Movimento Popular por Moradia, que é o MPM, um dos poucos aí, poucas organizações que atuam na prática, que fazem ocupação, e eles já conseguiram aí o terreno, vai subir aí um condomínio da Coab aí. Um ano mais ou menos, em um ano de ocupação, eles conseguiram esse direito aí da construção do condomínio. E a gente veio aqui para ajudar, né, cara? Então a gente já carpiu todo esse terreno aqui, levantou essa tenda, tinha uma valeta ali, a gente tampou ela, aquele monte de lixo tava ali, porque eles queimam lixo, não tem uma conscientização também de como tratar o lixo, e a ausência do poder público é muito grande aqui, né? Não tem saneamento básico, não tem nem o básico do básico, que é a moradia. E o lixo, então, os caras nunca vão vir recolher, né? Nem a polícia vem aqui e, na real, ainda bem, cara. Porque é mais problema com a polícia do que nós mesmos. Por isso que a gente tem que ter uma autonomia própria aí. E muita gente aí fala que o hip hop, o rap tá chegando em lugares que ele nunca chegou. Mas aqui, por exemplo, na ocupação Nova Primavera, o hip hop não tava aqui. Então é melhor a gente pensar em trazer o hip hop pra dentro da nossa própria cidade, das quebradas próxima a nós, do que levar eles pros boys ou sei lá pra onde, pra uma mídia que nunca lutou por nós e sempre iludiu e sempre alienou todos os nossos irmãos.